Oi, meus amores, tudo bom? Gente, eu espero que sim, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje estamos indo resolver algumas coisinhas, né, pra nossa viagem. Ó, tô com uma tiara que eu recebi da Lindona, mostrei pra vocês em vídeo. Olha que lindo, gente. E, igual eu tava falando, né, aquelas que mudam de assunto do nada, assim. Estamos indo resolver algumas coisinhas da nossa viagem. Vou gravar o vlog do dia de hoje pra vocês, tá bom, meus amores? Hoje tem muita coisa pra me fazer, eu tenho que deixar vídeos programados. Hoje, a partir da manhã, eu também cuidei de parte de entregar vídeo de parcerias e tudo mais, né? Publicidade paga, essas coisas. E é isso, gente. Estamos nos programando pra deixar tudo certinho pra vocês não ficarem sem vídeo. E oi, amor! Oi, gente, tudo bem? Tudo bom? Nossa, certo, gelando demais, meu Deus. Jesus amado, parece que tá no Polo Norte. É isso, gente. Bora continuar acompanhando o vídeo com a gente. Deixa o seu gostei, já se inscreve aqui no canal e bora lá. Agora, gente, estamos indo conhecer um lugar aqui. Vou gravar pra vocês. As meninas já vêm aqui, só que elas vêm pra tomar banho, essas coisas. A gente vai conhecer a parte do hotelzinho, né? Porque a gente até pensou em deixar com alguém da família, só que, gente, a gente não gosta de ficar incomodando ninguém, sabe? Deixar a responsabilidade para outras pessoas. E aqui a gente conhece o casal que mora aqui. Gente, eles são muito queridos. Vou ver se eu consigo gravar um pouquinho pra vocês. Alguns momentos depois. Gente, vamos conhecer o hotelzinho. Gente, nem consegui gravar pra vocês. Fiquei conversando com a mulher e esqueci. Estamos parados aqui na beira da rua. Ele tá. Um carro deu problema ali. Ele foi lá ajudar a gente. Ó, ele tá ali, ó. Ajudando o cara. Parou aqui do lado e tá lá ajudando o cara a empurrar o carro que afogou no meio da avenida. Todo mundo tava desviando, né? E daí ele foi lá pra ajudar. E, gente, igual eu tava falando, né? Fomos conhecer o hotelzinho e tudo mais. Gente, eu acho que é assim, a Babi fica de buenas. Já a Bela, eu sempre falo que a Bela é mais humana do que cachorro. Então eu não sei se a Bela ficaria, sabe? Mas vou ver certinho o que a gente se decide e vou compartilhando com vocês. A gente foi pra conhecer que a gente nunca tinha conhecido, né? Nunca tinha visto como é e tudo mais. É isso, galera. Tô esperando o Wesley vir agora. Nossa, criou uma fila enorme. E o carro não sai do lugar, gente. Não sai. Não sei o que aconteceu. Ó, mais um cara desceu pra ajudar. Ai, que bom, né? Que outras pessoas desceu pra ajudar, porque eles não estão conseguindo, não, gente. O carro tá empacado. Parece que grudou no chão o carro. Olha lá, gente. Agora vai. Pronto, conseguimos. O moço ficou ali, vai chamar assistência. Um outro rapaz que tava passando de, entregando o colchão, parou pra ajudar também, né, amor? Uhum. Mas ele tá se bofando aqui. Gente. Ele tá na subida, tá? É, vem na subida. Eu tô chinelo, hein? O Wesley não pode ver isso, porque ele para e quer ajudar, seja em qualquer lugar. Esse dia aconteceu lá perto da avó, ele parou e foi ajudar. Porque, né, já passou muito, muito por isso. Nosso carro morreu na rua, né, amor? Já teve uns 5 carros velhos, sabe? Nossa! Como é que é. Ah, abriu. Teve um, gente, que ele não podia andar quando dia de chuva. Andava quando dia de chuva, ele molhava, ele apagava. Então, dia de chuva, você tinha que ficar em casa. Não podia sair, tá? Com o carro. Você tinha que sair a pé, de ônibus, menos de carro. Porque ele molhava, ele apagava no meio do trânsito, onde estivesse. E, então, como a gente já passou muito por isso, o Wesley vê alguém na rua precisando de ajuda, ele para pra ajudar. Porque, né, amor, né, já sabe como é que é, precisar de ajuda e os carros tudo passando, ninguém parava de ajudar nós. E muitos passam, tinha gente passando buzinando na braba. Eu já comecei a olhar braba ali, um cara já pediu desculpa. Você não tá vendo que a gente tá ajudando. Não, tem pessoas que é pior que é mesmo. Escutei o cara buzinando. Bem simples ali, com criança dentro do carro. Tinha uma criança dentro do carro, gente. Ah, é tão ruim quando acontece isso. Nossa, a gente sabe muito bem como é isso. É terrível, terrível. Mas enfim, deu tudo certo. O moço, a gente conseguiu pôr o carro dele na calçada. Ele vai chamar assistência, né? Que é a melhor. A melhor parte foi que saiu do meio do caminho, porque é perigoso vir um doido bater atrás com criança dentro, sabe? Mas é isso, gente. Agora estamos chegando no centro. Quero ver se dá tempo de passar na minha caixa postal, ver se tem alguma coisa lá. E simbora. Gente, chateada, viu? Fomos numas 4 lojas de sapato e ninguém entendeu o tamanho, né, amor? Não, eu já falei pra você comprar se você é infantil. Meu pé encolheu. Antes eu usava 34. Agora os sapatos 34 ficou no grande, 33. Ai, senhor.
Aqui, ó. Foi no monte de loja e não achei. Vou passar em mais uma aqui, porque eu preciso de uma sandália, gente. Então vamos ver o que, que vai rolar. Gente, achei as minhas sandálias. E agora o Wesley vai provar umas camisetas, gente. Vou mostrando aí pra vocês. Ele tá aqui, ó, provandinho. Na hora que ele for mostrar, eu mostro pra vocês. Tcharam, primeiro modelo. Ficou grande, segundo ele. Você achou grande? Grande. Achei tão bonita. Essa da mesma, menor. É, vamos ver com ela se tem menor. Tá. Próximo, vai. Mas, ah, que gato. Gente, ele gosta de calça assim, ó, mas calça, ó, é, camiseta mais... Como é que é o nome, amor? Long o quê? Long Line. Long Line é o nome. Bonita, amor, aprovado. Próxima. E aí? É, eu achei bonita, achei diferente com esse zíper lateral. Tem cinza dela também e branca também. Gostou, amor? Muito. Próxima. Topper. Mas eu acho que a outra ficou mais bonita. Você gostou também? Ah, é cor diferente. Leva as duas, vai. Deixa eu ver. Ó, oh, ficou bom. Uhum. Ficou bonita. Nossa, essa compra é uma baby look, amor. Muito apertada. Vou ver se tem. Uma ficou grande e outra ficou pequena. Essa é o quê? Às vezes tem, vou ver com a moça. Ó, oh, gente, ele provou a preta, a branca e agora a cinza. Gostei de todas, amor. Ficou bonito. Leva as três. Ah, e agora prova a calça. Gente, olha quem provou uma calça jogger. Ó, oh, eu gostei mais da clara. A clarinha. A clarinha, ela ficou mais frouxa, mas ficou bonita. A calça jogger, ela é frouxona. E aí, amor? Vai pôr a vermelha? Gente! Mozão fez a festa. A festa entre aspas, né? Você sabe que o Wesley só compra camiseta quando ele tá precisado. Esse dia ele comprou acho que umas quatro, né, amor? É, mas acabou ficando pequeno. Gente, ficou suru as camisetas que ele engordou. Aí esticou assim, ficou nanica as camisetas. Aí agora ele passou ali e comprou dessas long line, né? É. Lembrei. É, que é mais compridinho, do jeito que ele gosta. Daí ele pegou quatro e uma ficou pra fechar uma costurinha que tava aberta. E amanhã ele vai passar a pegar, então serão cinco camisetas novas. Aí, gente, como vocês sabem, né, a gente tá ajeitando as coisas pra viajar e tudo mais. Achei as de tacuja da sandália. Gente, vocês não tem ideia, meu pé encolheu. Ou eles estão fazendo sandália tamanho maior, que não pode. Eu sempre usei 34, 35. Minha sandália eu comprei 33, gente. Vocês têm noção disso? 33? Essas são infantis. Infantil. As 34 ficou grande, né? As 34 cabia dois dedos atrás assim, do calcanhar, né, amor? De tão grande que ficou. Mas consegui achar, chegando em casa eu vou mostrar pra vocês. Essas sandálias basiquinha, porque eu tenho umas mais frufru, sabe? Eu preciso de umas mais básicas pra tirar foto, fazer look, essas coisas, sabe? Então eu precisava também pra levar. E é isso, gente. Então simbora que eu vou gravando aí pra vocês. Vou passar na minha cunhada, a gente vai passar, deixar o aspirador com ela, né? O aspirador que a gente mandou arrumar, porque eu vi com a mãe não quer, ela tá com medo de estragar de novo e tudo mais. Aí minha cunhada falou que quer, então a gente vai deixar com ela. E é isso, gente. Então bora lá. Eu vou gravando aí pra vocês. Acho que o Wesley vai passar pra pegar uns pãozinhos pra gente tomar um café lá, que agora é de tarde, né? Aí nós já tomamos um café e tudo bem, já jogamos papo fora. Chegou uma encomenda minha lá também, lá na minha cunhada, na Carolis. E é isso, gente. Então simbora. Ai, vocês não sabem da maior, o que que aconteceu? Show! Choveu, gente, ó, aqui, enfim, né, porque fazia quanto tempo que não chovia? Muito tempo que não chovia, né, amor? Isso, 20, 30 dias, né? Uhum. E graças a Deus choveu, refrescou, o tempo já tá delicioso. Olha só, gente, que delícia, chuvinha, top demais, nossa, tudo de bom, chuva. Olha aí. Galera, olha onde estamos, um spoiler pra vocês. Olha essa parede, tchan, olha só. Oi, gente. A Carolis, viemos trazer o aspirador pra ela, cadê? Olha ali, gente. Liga aí, amor.
Funcionando está, a gente já trouxe, já testamos. E aí, feliz com o seu aspirador? Ah, demais. O seu aspirador remendado? Não, mas tá ótimo, meu Deus. Demais. Importante tá funcionando, né? Pra aspirar a casa. Dá uma grande ajuda, meu Deus. Nossa, aspirador vertical. Ela tava com um normal, né? É. De carrinho, gente. E nesse piso aqui tem que ser aspirador. Tem. Vassoura não dá, porque ele, gente, quem lembra, ele é assim, ó. Aí ele tem umas brechinhas que entram em cisco, que pela misericórdia, não, né? Não sai nem com... Aí com o aspirador você passa, arranca tudo. E é isso, gente. A gente trouxe umas coisinhas, tomamos um café, estávamos aqui papeando. E, gente, eles têm um peixe obeso. Peraí que eu vou mostrar pra vocês. Ô, gente, eles têm um peixe obeso, tá? Olha só. Olha como ele é gordo. É igual os donos. É igual os donos. E ele vai no dedo da gente. Olha lá. Olha, gente, que bonitinho. Deixa eu mostrar ele daqui, olha só. Ele é muito gordinho. Que deixa muito gordinho. Ele é amostrado, né, ó. Duas horas depois. Amores, já estou em casa. Passei lá na minha cunhada, né. Um pouquinho. Gente, ficamos conversando, eu tinha uma encomenda pra pegar. E esqueci de pegar a encomenda, porque a gente fala mais que a boca. A gente se vê pouco, né, pelo fato dela morar um pouquinho mais longe. E daí... Quando a gente vai lá, a gente quer pôr toda a fofoca em dia. E aí, fui lá na minha cunhada e esqueci de pegar a minha encomenda, gente. Já tomei um banho. Deixa eu pôr vocês aqui. Já tomei um banho. Tô pleníssima. Coloquei meu chazinho aqui pra... Como é que fala quando põe ele tampadinho? Esqueci. Ó. Tá aqui, já eu vou tomar. Sempre é uma hora antes da refeição, né? E vocês sempre me perguntam qual é o chá. Não é publi, tá? Paguei pelo chá. É esse aqui, ó. SB Maravilhas da Terra. Paguei R$40. Diz que é um preço tabelado, né? E, gente, gostei bastante. Tô gostando, né? Tem dias que eu esqueço de tomar, confesso. Mas os dias que eu tomo, eu já vejo resultado, sabe? Aí agora, eu vou comer uma pamonha. Eu comprei duas pamonhas ontem no mercado. E uma ficou aqui, a outra eu comi ontem mesmo. E é isso, gente. E depois vou mostrar pra vocês o que a gente comprou lá no centro. Comprei coisinhas, né, pra levar na viagem. O Wesley também comprou algumas camisetas. Eu comprei umas sandálias pra mim, porque, gente, os meus saltos, eu não me lembro a última vez que eu comprei salto na vida. E eu tava evitando comprar salto, né, como a gente não tá saindo e o culto não tá rolando, né, não tá tendo culto nem nada. Então eu não tava comprando salto. Mas eu vou precisar nessa viagem. Então, achei uma promoção e trouxe três. Aquelas, né? Eu saí pra comprar uma, voltei com três. Mas é porque tava na promoção, gente. Então valia a pena. E deixa eu falar pra vocês, gente, que eu fui numa 6 lojas de calçado. Na última que eu fui, que eu já tava desistindo, que eu achei calçado pro meu tamanho. Vocês acreditam? Ou meu pé encolheu, ou as formas dos calçados estão maior. Porque eu sempre usei 34, 35. Gente, os meus saltos são todos 33. Todas que eu trouxe é 33, porque os 34 ficou gigante, cabia dois dedos atrás, assim, sabe? Aí eu vou mostrar pra vocês. E eu não me lembro se a gente comprou mais alguma coisa. Mas se a gente comprou, eu vou mostrando aí pra vocês, tá bom, gente? Fiquem por aí, deixa o gostei, vou comer minha pamonha e já volto. Amores, bora lá que eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Comprei coisas, né, igual eu falei, coisas que a gente precisa levar na viagem e tudo mais. Roupinhas pro senhor Jokowski. Vai lá, vou mostrar tudo aí pra vocês. Gente, na Leve, ó, compramos Leve. Essa Leve é a Leve que vem só calçado. Aqui tem na frente da Pernambucanas. A gente gosta bastante daquela Leve. Eita, lasqueira. A gente gosta bastante dessa Leve porque o atendimento é muito bom lá. São pessoas bem legais, sabe? O Wesley, ele tá apaixonado, gente, modelinho de tênis All Star. Então ele pegou esse modelo pra ele. Dá uma olhada, gente, vê se eu aguento. Tá muito estiloso esse meu marido. Ele já tem um outro modelo de All Star, só que é branco. Faz tempo já que ele comprou. Aí ele pegou esse, gente, ó. Bem bonitinho, lá na Leve. Vou pegar, seguindo aqui no mesmo rumo de calçados, vou pegar as que eu peguei pra mim, tá, gente? Olha só. São duas da Visano e a outra... Ah, tudo Visano. Três da Visano. E tem umas curiosas aqui. Gente, eu queria muito uma sandalinha dessa daqui. Ei, vocês vão derrubar a caixa. Ó, dessa daqui, tá vendo? Ó.
Cadê o paizinho? Bela, vai lá chamar o pai. Vai lá chamar o paizinho. Vem. Ó, Bela. Pronto, pedi pra Bela ir lá chamar o Wesley, que ela vai. E daí, pelo menos, para. Que elas duas estão fazendo bagunça aqui. Ó, eu queria muito, muito, muito uma sandalinha dessa daqui. Porque ela é bem basiquinha, tá vendo? Então ela combina super fácil com qualquer tipo de look. Gente, eu queria muito. Então, fui em várias e várias e várias lojas. Não achava, não achava. Até achava essa que era tamanho 34, 35. Gente, e o 4 e o 5 ficava gigante no meu pé. Aqui no calcanhar cabia mais dois dedos assim, ó. Até que eu achei... Deixa eu ver o nome da loja. Achei nessa loja aqui, ó. Saldão Calçados. Saldão de calçados, ó. Que fica na Rio Grande do Sul, sabe? Perto da pracinha ali. Então, foi essa daqui, gente. Nossa, foi assim um achado. Porque era a única loja que tinha. Então eu já peguei essa no preto. E peguei uma igual no nude, gente, ó. Nossa, ficou maravilhosa no pé, gente. Vocês não têm ideia do quanto é confortável essas sandalinhas. E o salto não é tão alto, ó. Olha só. Gente, eu amei, amei mesmo. E todas as lojas que eu fui, né, várias pessoas falando, nossa, é difícil de achar, é difícil de achar. E na penúltima que eu fui, era uma senhorinha que me atendeu, ela falou assim, realmente, é difícil de achar, então quando acha, tem que aproveitar e já comprar. Falei, ah, é verdade. Então quando eu cheguei na outra loja que eu vi, e que só lá tinha... Falei, ah, vou levar. Aí eu trouxe, gente. Ó. Deixa eu arrumar aqui. Então eu peguei a nude. Essa preta, que é mais simplesinha, né? Igual eu mostrei pra vocês. E peguei essa daqui. Que quem acompanha o canal viu que o Wesley, há muito tempo atrás, me deu uma sandália. Que inclusive eu preciso mandar ela no sapateiro pra trocar a palmilha e o solado, sabe? Que eu sou apaixonada naquela sandália. E tinha essa daqui, que parece muito ela, sabe? A única diferença é que o salto aqui, da que eu tenho, é mais fino. Mas essa parte aqui, ó, é muito igual. E a minha tem um laço aqui, essa é só a fitinha de amarrar no tornozelo, ó. Olha só, gente. Aí na loja tinha o tamanho, opa, tinha o tamanho 34. Eu provei, ficou bom no meu pé. Daí a moça falou, ó, na loja aqui do lado, que é da mesma, né, da rua de cima, tem o 3, se você quiser eu pego pra você provar. Falei, ah, eu quero. Aí ela foi lá, pegou. Gente, ficou perfeito. Sabe quando entra que nem uma luva? Super confortável. Eu amei. E daí eu trouxe, gente, porque é diferente, né, essa daqui o salto é bem altão, é fosca. Essa daqui o salto já é bem fininho e é verniz, ó. E aqui não é meia pata. E essa é meia pata, ó. Olha a diferença. Tá vendo? Ó. Ai, gente, eu fiquei apaixonada. E é uma coisa que... Gente, eu fui em 6 lojas. 6 lojas e não achava. Teve uma que eu fui, onde o Evan comprou o tênis dele. Não tinha nada do meu tamanho. Só tinha 2 ou 3, mas era modelo em tamanco, rasteria, essas coisas, sabe? E eu queria sandálias assim, alta. Enfim, gente, achei. Foi um achado, então eu peguei. Aí, a gente tava indo embora já. Passamos na frente dessa loja, Divina Modas. Fica na Avenida Brasil, ó. Perto ali do magazine. E o Wesley fez as compritas pra ele. Olha só. Mostrei aí ele provando e tudo mais, né? E essas camisetas, elas saíram na faixa de R$39,90, tá, gente? Ó. Que linda. Tudo no modelo... Como é que é o nome do modelo, amor? Do quê? Das camisetas? Long o quê? Long Line. Long Line. Eu nunca lembro. Ó. Modelo Long Line, que ele tá amando usar esses modelos, ó. Gente, bem bonita, pegou essa. E daí, ele provou essa daqui e gostou. E, gente, ele pegou 3 igual, só muda a cor. Pegou preta, tem um zíper aqui do lado, ó. Tá vendo? Pegou preta. A branca tá linda, nossa. Ele ama branco, então, né, já viu. E a cinza, ó. Todas muito bonitas, todas R$39,90. E daí ficou uma pra fechar uma costura que abriu. Daí a moça, eles têm costureira própria. Daí amanhã de manhã a costureira já faz a fecha ali, daí ele vai passar a pegar. E é isso, gente. Então vai ser 5 camisetas, né, que ele pegou. Aqui tem 4, ele pegou 5. E o tênis, e eu peguei as sandálias.
E foi essas comprinhas que a gente fez pra nossa viagem. Eu acho que a gente não vai comprar mais nada, assim, pra viagem, sabe? A gente já comprou a mala, algumas roupas que faltavam pro Wesley, sandália pra mim, tênis pra ele. Se comprar vai ser uma coisinha outra, mas bem basiquinho. E é isso, gente. Estamos ajeitando tudo. Nossa viagem já está chegando o dia, daqui uns dias. Tá na hora. Gente, tá bem pertinho. Eu vou compartilhar tudo com vocês quando for fazer mala e tudo mais. E eu ainda não falei, gente, data, tudo certinho, porque eu gosto de falar pra vocês quando realmente vai acontecer, sabe? Não gosto de vir aqui falar, ah, vai ser tal dia e não rolar naquele dia. Então, quando tiver tudo certo, tudo encaminhado, eu compartilho com vocês, tá bom, meus amores? Ah, gente, vocês viram aí, né, que eu fui lá na casa da minha cunhada entregar o aspirador pra ela, igual eu falei pra vocês, a mãe não quis porque ficou com medo dele estragar de novo e tudo mais, da de circuito, que nem diz ela. Então a gente arrumou e passou pra ela usar lá no AP. E, gente, ela também tem um canal no YouTube. Inclusive, a gente chegou lá, ela tava, deu uma pausa na faxina pra o celular dela carregar, porque ela filma com o celular. Aí o celular, bem na hora que precisou carregar o celular, a gente chegou. A gente ficou lá conversando e tudo mais. E é isso, gente. Vou deixar o canal dela aqui embaixo pra vocês. Vão lá conferir, já se inscreve por lá, tá bom? Vocês vão gostar bastante. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu gostei. Se inscreve aqui no canal, tá bom, meus amores? E é isso. Um grande beijo. Fique com Deus. Me acompanha no Instagram. Tchau. I'm the one. I'm the one. One.